Renato na Rede, chegando com mais uma live para vocês. E hoje é sexta-feira. Sexta-feira é sempre dia de Santa Fé, sempre dia de aulas sensacionais, incríveis, gente. Vocês não podem perder o conteúdo que essa empresa faz com tanto carinho para vocês a semana inteira. Tem muito conteúdo. E agora ainda tem o Santa Fé Ensina, que está rolando e está lindo demais. Eu estou apaixonada pelas aulas, porque eu sempre vou lá dar uma olhadinha. Eu fico mesmo stalkeando essa, né? Quando a turminha fica aí vendo os moços, as meninas paquerando, né? Pois eu fico stalkeando, são os artesanatos de vocês, olhando o que vocês estão aprontando, que eu amo de paixão. Acho que essa conexão é que liga a gente de verdade, viu? Seja muito bem-vinda aqui. Chama um amigo para vir para cá fazer parte dessa festa. Gente, fiquei tão feliz. Quarta-feira saiu a frase premiada, foi quase necessário uma transportadora, mas já tem um montão de coisa aqui de novo, ó. Tem pós... Olha aqui que coisa linda, ó. Tem tudo lá na loja da Santa Fé, hein? A gente vai falar sobre isso. Mas tem produtos, tem bases de acrílicos, tem moldes. Ó, separei máscara para criançada. E aí, se você receber o presente e não tiver criança, dá de presente para uma criança. Agora, com essa história de volta às aulas, não volta às aulas, volta às aulas. Presentei aí um pequenininho que eles vão amar. Tem olhinhos adesivos aqui também, tá? Isso, tem um monte de coisa. Tem termoformas e funciona assim. Durante a live, vai aparecer pedaços da frase. Aí você vai anotando, no finalzinho, a gente coloca aquele amigo sorteador, pede para o Gui chacoalhar o computador com fé, né? Porque esse Gui precisa, né, dar essa força para a gente. E aí, quem for sorteado, precisa escrever a frase completíssima para validar o presente. Mas não é só isso. Hoje é dia de Santa Fé, então tem aquele presente maravilhoso. Coloca na tela, Gui, para a gente ver. Olha aí, aquele kit que a gente ama de paixão. Quem não quer receber um kit desse? Para completar seu material ou para iniciar o seu negócio? Pensa, né? Que coisa linda, maravilhosa. E aí a gente faz o sorteio do kit da Santa Fé também. Combinado? Gente, estou tão feliz de receber essa moça aqui hoje. Que coisa mais linda! Laís Botelho. Ela preparou uma peça com tanto carinho para a gente. Vem para cá, meu amor. Olha aí que lindeza, gente. Oi, gente, boa tarde. Olha que lindeza. Olha que eu vou ensinar para vocês hoje. Olha que o sapatinho dessa menina. Linda, linda essa peça, de verdade. Que coisa mais fofa do mundo. Tô apaixonada e quero saber de vocês aqui, quem tá apaixonado. É uma peça... Já colocamos o link do molde para vocês na descrição para ajudar. Tem o link do site da Santa Fé que você precisa visitar, gente. Sim, olha, se você é artesão, artesã e quer trabalhar com qualidade, você precisa ir lá. E você fala, ah, André, mas eu estou aqui para ver as dicas e tudo mais, eu não faço feltro. Vai lá do mesmo jeito, menina, porque tem tecido, tem um monte de acessório, tesouras, ferrinho, um monte de coisa legal lá para você. Aí você fala, eu sou do feltro, então vai lá, porque tem coleções e coleções maravilhosas para você que ama o feltro, de verdade mesmo. Quero saber se a Laís está pronta aí para essa aula, se está tudo certo já para a gente iniciar. Como é que está aí, Laís? Ela está travada? E deu uma travadinha lá, mas então a gente já volta. Enquanto isso, eu mando os meus beijos, que eu amo de paixão, né? A Patrícia... Claudinha Fernandes já está aqui, já disse que já compartilhou. Esther Oliveira, que saudade de você, menina. Cibele está aqui. Tássia Lobato está aqui também. A Débora está aqui. A Fernanda, que está sempre com a gente. Eu agradeço demais o carinho. Jamile, Sandréia, lindeza. O Tiago está aqui, gente. O Tiago é seguidor, ó. E faz tempo que ele não aparece. A gente está com saudade, viu, meu amor? Que bom que você está aqui, a Jana está aqui também. Vamos ver se ela voltou? Será que voltou? Será que está travadinha? Voltou. Voltou, Laís? Minha internet caiu na hora da live. É sempre eu tô assim. Estou usando 3G aqui. Tranquilo, a gente cai, mas a gente levanta. É. Eu quero saber, meu amor, se está tudo prontinho para você começar essa aula. Tudo certo, louca para começar logo e ensinar essa maravilha para essas meninas lindas. Eu vou prestar atenção em cada detalhe. Posiciona a sua câmera aí para a gente iniciar essa aula daqui a pouquinho. Joia.
Que lindeza. É assim mesmo, né, gente? Internet, às vezes a gente acha que tá tudo certo e, ó, no momento eu passei uns perrengues, como diria minha mãe aí, esses dias, mas deu tudo certinho, graças a vocês. Ó, a Rosimeire aqui, lindona, beijo para você. A Dina tá aqui também, Solange Guimarães. Deixa eu ver quem mais está aqui. Doni está aqui também. Denise Gonçalves, Rebeca, Claudinha Fernandes está sempre com a gente. Quando a live não começa, ela me manda mensagem sempre. E aconteceu alguma coisa? Cadê a live? Eu acho que está tudo pronto na mesinha dela lá. Bora lá, Gui? Ei, Laís, é tudo com Oi. você, meu amor. Bora começar essa aula. Vamos lá. Então, gente, os moldes já estão disponíveis lá no site da Santa Fé. Vocês acessam lá bem tranquilo, fazem impressão. E a gente vai começar pelo corpinho. Essa bonequinha aí eu fiz ela toda na costura na máquina. Só alguns detalhes e o rostinho é que eu fiz a costura à mão, tá? Mas aí não tem segredo, ó. A costura é toda em costura reta, tá? E aí, eu vou desvirar o corpinho. Eu deixei bem adiantado para a gente conseguir montar ela toda e vocês verem bem os detalhes. Se tiver muito rápido, Déia, você me avisa, tá? Pode deixar, que eu vou te avisando, sim. Então, eu tô só desvirando aqui o corpinho. Bacana. É uma peça fácil e prática de fazer. Dá para presentear agora na Páscoa. Ó, corpinho desvirado. Agora a gente vai para a roupinha. Na roupinha, que é o bodyzinho, eu fiz a mesma coisa. Fiz toda a costura aqui na máquina, tá? Costura reta. E vou fazer o mesmo processo que eu fiz aqui no corpinho. Vou desvirar. Antes de eu fazer o enchimento da peça, eu vou logo vestir, para quando a gente encher não ficar difícil para colocar no corpinho, tá? Perfeito. Então, com a ajuda de um palitinho de churrasco ou do próprio enchedor de plumão, vocês vêm aqui, ó, e já faz a veste a roupinha. Tá fácil por enquanto, hein? Tá? Tá É bem fácil. prático. É, ainda tem o molde, né? O molde já tá na descrição, viu, gente? Para que vocês vejam. Ó, aqui ela já tá vestidinha, então eu vou fazer o enchimento aqui rapidinho pra gente continuar. O restante das peças já tá praticamente todo pronto, tá? Então eu tô usando fibra da Santa Fé, vocês encontram no site da Santa Fé, inclusive essas cores de feltro. Vocês também encontram lá. Tá? Tanto estampado quanto liso. E digo para vocês, é coisa para a gente se apaixonar, enlouquecer de tanta beleza. É verdade. Com toda certeza. Eu toda sexta-feira, pelo menos, eu vou dar uma espiadinha no site para ter o que falar, né? E eu fico Ah, você fica. encantada com a surra de possibilidades que essa empresa traz para a gente aí, sempre, sempre inovando, com os materiais que todo mundo precisa e com preço, né? Com preço sensacional. Isso, e eles sempre estão fazendo algum tipo de promoção em relação a frete. Então é bom sempre estar ligadinho lá nas Verdade, novidades que eles Laís. oferecem no Olha a Laís falando. site. Tem mesmo, Laís, o frete grátis, R$ 149,90 para várias regiões. E eu sempre dou aquela dica da Baçan: se a sua região não participa do frete grátis, junta as amigas, menina, da sua rua, da sua igreja, do seu condomínio, e bora lá, duas, três pessoas que você fizer um grupo aí no seu telefone para você fazer compra. Você já vai ter um frete muito pequeno e vai ter material de qualidade para trabalhar, que é o mais importante. Verdade. Tem muita opção legal lá. Não só de feltro, né? Quanto de muito material para vocês estarem usando aí nas peças de vocês. Então, estou enchendo aqui, tá? O enchimento não tem segredo.
Eu utilizo bastante fibra para não dar aquele ar enrugado na peça, para ela ficar sempre bem esticadinha. Não tem muito segredo. Eu queria ter deixado o corpinho pronto, mas aí eu queria mostrar para vocês como é que eu faço ele na máquina, né? Para fazer, para desvirar e fazer o. Para vestir a roupinha e fazer o um enchimento para poder ficar bem explicadinho. Mas aqui é rapidinho. Bacana. Tá dando para ver direitinho, Dé? Tá dando para ver direitinho e a turminha tá gostando, viu? Que bom. Ó, a Simone tá com a gente aqui, que ela é lá de Ribeirão Preto. A Dina falou que quem sabe mesmo faz ao vivo. A Sosso Quero tá ver com a todo mundo gente. fazendo e É isso aí, a marcando a gente, Jacira né, tá dando Dé? boa tarde para você, ó. A Jacira tá aqui Boa tarde, assistindo. amor. Quero ver quem vai ganhar hoje esse sorteio. Eu também quero, hein? Frase premiada, sensacional, recheada de presente aqui para vocês. E tem também o kit da Santa Fé, que a gente baba, né, gente? Eu fico esperando sexta-feira para ver quem vai ganhar esse kit. Adoro de paixão. E enche, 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 sem miserê. Enche. Sem miséria Isso. de fibra. Para não Não, ficar e é aquela peça fibra. engelhada, É enrugada, fica sensacional. feio, Eu tenho né? aqui cenário, Laís, eu adoro ficar colocando a mão, não tem uma bolinha, não tem nada, é gostoso É. demais. Para quem trabalha com produtos aí para criança, que precisa realmente, precisa ter qualidade para tudo, gente, para adulto, para o Verdade. idoso, para criança, mas para criança a gente sempre tem aquele olhar mais especial, sempre, né? Você está trabalhando com produto antialérgico, não tem bolinha, ó, que show de bola! E aí eu vou enchendo, tá quase já terminando aqui. E aí a gente já vai para a cabeça que já tá praticamente pronta, só vou encher rapidinho e dar algumas dicas para as meninas. Eu quero saber Mas é quem uma quer peça dicas, né? facinho. Cadê a turminha que quer dicas aí? Me conta. Enche, enche, enche. Ela dá risada, gente, mas é verdade, Taca ali ó. fibra. Enche com carinho. Não, aí, ó, Laís, eu não sei assim, é que eu não sou uma artesã do feltro, né? Mas a gente olha assim, a peça é pequena. Aí a gente começa a ver vocês enchendo, vai bastante mesmo para ficar, Vai. né? Essa peça aqui tem aproximadamente 35 centímetros, contando com a orelhinha, né, da cabecinha dela. Nossa, é grande, gente. Olha isso. É. Queria. Sensacional. Muito bem. Maria Ocineia está aqui também, lindona. Um beijo para você, meu amor. O Marcelo está aqui também. Amamos Páscoa. Boa tarde, Laís, André, um Boa beijo. tarde, beijo Isso, grande. ele é lá de Colaço, é no Paraná, Curitiba. Olha que delícia. Olha que legal. E eu quero E como é que saber, tá viu? por lá? Será que tá frio? Que aqui tá, tem sol para. São dois sol para uma pessoa. De tão calor que tá aqui. Que delícia, Recife é maravilhoso. Eu estive É trabalhando ali, sim. foram dias incríveis com pessoas sensacionais. Eu sou apaixonada de verdade. Olha o Comeu muito Moisés, bolo de Moisés Moreno rolo. está aqui também. Tássia Lobato está dizendo vai ficar fofinha. Cadê a turminha do EVA? Você sabia que a turminha do EVA vem assistir às lives da Santa Fé? Para Ai, que ver os bacana. poderinhos e depois fazer no EVA, né? Então eu quero saber, cadê a turminha aí que trabalha com EVA para dar aquelas dicas para a gente dizer, dá para fazer no EVA também? Muito Pronto, o legal. corpinho está prontinho, cheinho, sem rugas. Tá dando para ver direitinho? Tá dando, meu amor. Tá assim, né? Então, pronto. Vamos lá para a cabecinha dela. Vou deixar ele aqui do ladinho. Então, o que é que eu fiz? Lá no molde, eu já deixei a marcação dos olhinhos.
desses olhinhos aqui. Esse aqui eu fiz com um olhinho de pérola plástica. E o molde que eu deixei lá, eu deixei com a possibilidade de fazer ou com o olhinho bordado, e dar um charminho a mais. Ou para vocês podem fazer também com a bolinha de pérola plástica, tá? E o que é que eu fiz? Cortei o cabelinho, tanto a parte da frente quanto a parte de trás. Colei essa partezinha aqui, ó. Passei cola de silicone fria, colei a parte da frente. A parte de trás do cabelo, eu colei só até aqui, tá vendo? Eu passei cola daqui pra cima e deixei essa parte aqui livre. Depois vocês vão entender o porquê. Posicionei o cabelinho aqui do lado. E ele tá abertinho, como vocês podem ver aqui, ó, duas camadas de feltro. E aí fiz toda a costura, que é o pontinho caseado. Eu acredito que todo mundo já deve conhecer o pontinho caseado. Então eu fiz aqui, em volta de todo o rostinho, o pontinho caseado. E aqui atrás, vocês vão entender agora por que que eu deixei. Eu colei só até a metade, porque eu vou dar um pique aqui, vou dar um cortezinho aqui com a tesoura para fazer o enchimento, tá? E esse próprio cortinho aqui é o que vai fixar aqui no pescoço do corpinho dela. Até aí, alguma dúvida? Acho que não. Se a minha tiver alguma dúvida, eu vou te interrompendo e vou te perguntando, tá? Tá. Então eu vou cortar aqui, ó, vou dar um piquezinho com a tesoura. Ó, fiz esse rasguinho aqui no feltro e vou fazer todo o enchimento do rostinho. Que eu tô enchendo com o dedo mesmo. Eu já faço esse rasguinho maior para poder ficar mais fácil para encher com a mão. E aí aqui não tem segredo. É encher também, caprichar na fibra para não ficar enrugadinho na hora que você for fazer aquela profundidadezinha do olhinho ou da boquinha. Ele tá bem cheinho e não dá aquele ar de enrugado. Bacana. E a Diandra tá pedindo para a gente mandar um abraço para a mãe dela, que é a Keila. Ela mora em Parintins, lá no Amazonas. Olha que chique! Olha que legal, um abraço direto daqui de Recife, um abraço quente. É, eu tô aqui em São Paulo, tá bom? Beijo. Eu queria estar lá em Recife, do ladinho dela, mas eu tô aqui mesmo. Quem sabe um dia, né, Dea? Ah, quem sabe mesmo? Eu já sonhei em fazer o artesanato na rede na estrada, hein? Só para Uau! ficar pertinho de vocês. Imagina só, Que que delícia que delícia. não seria. Não é? Deixa eu só ver aqui na frente que tá tudo certinho. Ó, o rostinho já tá todo cheinho. Tudo certinho. Eu vou pegar agora a linha preta. Eu costuro aqui com linha normal, linha de costura normal. E aí eu vou pegar quatro fios de linha aqui para poder fazer o bordadinho do olho para ficar mais forte. Quem quiser pode utilizar também linha de crochê ou linha de pés-ponto, que é uma linha mais grossinha, mas eu prefiro costurar com essa linha de costura normal, porque eu acho que fica mais delicado. Aí vou bordar os olhinhos. Os olhinhos também vocês podem bordar, gente. Caso não queira bordar depois da peça cheia, vocês podem bordar com o rostinho seco, né? Antes de encher, antes de fazer a costura do ponto caseado, antes de fechar o rostinho, vocês podem fazer já o bordado para facilitar também. Eu fiz assim para poder mostrar a vocês. Então eu vou bordar aqui rapidinho. Vou mostrar para vocês como é que vai ficar a linha. E fica lindo dos dois jeitos, né, Laís? Fica bem mimoso. Vou dar uma pontinha aqui na linha.
Ó, então tem duas camadas de linha, duas de um lado, acho que pra cá. Tá vendo? Duas de um Isso, aí lado e no duas meio. do outro. Isso. Aí eu vou vir aqui atrás, levanto a parte do cabelinho para não marcar lá no feltro e já venho aqui fazendo o ponto atrás. Deixa eu só ver aqui, pronto. Eu acho que também não é muita novidade o ponto atrás, né, para as artesãs. E aí eu vou fazendo todo o bordado dos olhinhos. Eu fiz essa marcação aqui com aquela canetinha fantasminha, que apaga com o calor do ferro. E Todo aí, mundo depois que eu precisa de uma terminar. canetinha dessa, né, Laís? Ai, maravilhosa! Eu não vivo sem. Tá Verdade. dando pra ver, Déa? Tá dando para ver direitinho. Que não tem muito segredo, né? Que são pontinhos que a gente utiliza no dia a dia da gente, em nossas peças. Para as meninas do EVA, é um pouquinho mais fácil, né? Que a marcação com caneta, aquelas canetinhas permanentes. Mas aí dá para fazer também dos dois jeitos. Eu voltei aqui só para fazer a partinha do cílio. É bom que fica como opção, né? Eu acho muito bacana esses olhinhos bordados. Ó, eu volto aqui atrás e faço um pontinho de arremate para poder ir para o outro, tá? Aí novamente eu vou dar um nozinho aqui. Não precisa se preocupar muito com esse acabamentozinho aqui, porque a gente vai cobrir com algo cabelinho, tá? Então aqui é a mesma coisa. Pontinho atrás, não tem muito segredo. Se alguém tiver alguma dúvida depois, que não conseguir tirar aqui, pode me chamar nas minhas redes sociais, que eu vou ter o maior prazer em ajudá-las. Oh, que coisa boa! Bora fazer uma amizade sincera. Ateliê Laís Botelho. Gente, bora lá que você vai ver cada coisa linda e faça essa conexão, porque vale muito a pena. Às vezes a gente precisa de uma ideia, precisa fazer, sei lá, tá com dúvida, ou viu uma professora fazer de um jeito e tá com dificuldade, quer uma outra dica. Vale muito a pena. Tá todo mundo adorando, tá dizendo que tá ficando. Ai, que bom. Pronto, aí eu também dou outro pontinho de arremate aqui. E terminei meus olhinhos. Vou mostrar pra vocês como é que ficou. Ó. Agora eu vou posicionar a minha boquinha. Lá no molde também tá disponível, tá? O molde da boquinha. Bem pequenininha. E aí eu vou posicionar aqui. Vou dar essa dica para vocês também. Como eu quero que ela fique com aquele arzinho de. Com aquele efeitozinho meio realístico, eu vou posicionar aqui a boquinha. Deixa eu só virar ela aqui para mim rapidinho, só para posicionar. Vou mostrar para vocês. Ó, posicionei aqui a boquinha, tá? E em cada pontinha dela, eu vou marcar com minha canetinha fantasminha um pontinho. Tá? E antes de eu colar ela, eu vou fazer a profundidade aqui, tá? Fazer dois pontinhos aqui. Ficaram dois pontinhos. E aí eu vou fazer o pontinho de profundidade. Mesmo esquema que eu fiz os olhinhos, tá? Vou dar um pontinho aqui de arremate. Show de bola.
Tá ficando linda demais. Sai aqui onde eu marquei, volto. Faço isso duas vezes, indo e voltando, para poder ficar mais firme, tá? Ó, já dá para ver bem, né? O Dá para ver. pontinho aqui. Pronto, Sim. mesma coisa eu vou fazer aqui do lado, no outro pontinho. Queria lembrar, Laís, a turminha, que quem mora na Europa não vai ficar sem o seu para o Santa Fé, né? Por favor, então acesse os sites, né? Que é feltrosantafé.com.pt para comprar os produtos que estão lá na loja esperando vocês, hein? Então, já tá vendo aqui os dois pontinhos. Dá. Oi, meu amor. Ficou bonito. Já tá aqui os dois pontinhos, então agora eu vou fazer a colagem da boquinha. Não vou, tirar a linha daqui agora, porque vocês vão ver o que eu vou fazer aqui ainda na boquinha, tá? Vocês podem utilizar ou a cola de silicone ou a cola quente. Nesse caso, eu vou usar a cola de silicone fria, tá? E vou passar a cola só aqui bem na bordinha da boca. Vocês vão entender por que eu não vou passar nela toda. Só na bordinha. Já vou posicionar aqui, ó, em cima dos pontinhos que eu fiz. Olha que linda que já tá ficando. Olha que fofa, gente. O pessoal tá adorando. O Thiago diz que você explica super bem. Ai, A que bom. dica da boquinha foi sensacional. Que bom que estão gostando. Então, eu deixei a linha aqui para falar para vocês. Vocês têm a opção de fazer uma costurinha aqui no meio de ponto atrás, como eu fiz nessa aqui. Mas é opcional. Tá vendo aqui? Que tem uma costurinha no meio dela que eu fiz com ponto atrás. Mas aí eu não vou fazer nessa. Mas aí quem quiser fazer, pode ficar à vontade, tá? Não Tá muda muito, mas dá um efeito bem diferenciado, tá? linda demais, tá muito bonitinha, né, gente? Deixa eu só acender a luz, a outra luz daqui do quarto, né? Só um minuto. Agora. Ficando linda mesmo. Vou mandar um beijinho de novo aqui, ó. A Esterneide chegou, Márcia Reis está aqui com a gente, a Ana Paula está agradecendo a Santa Fé, ela foi ganhadora aí de um kit de produtos Ah, Santa que delícia. Fé. Delícia, né? E hoje pode ser você, Uhum. hein? Eu quero saber como está sentindo aí que essa sexta-feira vai terminar assim, ó, fechando com chave de ouro e você ganhando presente, Santa Fé. Eu tô achando que eu vou anotar também essa frase. Ainda tem a frase premiada, que aqui é assim, a gente adora, né, presentear os nossos seguidores, as pessoas que estão sempre com a gente. Que delícia. A Diandra Então, falou nosso que a rosto. explicação é Desculpa, Adela, pode falar. maravilhosa. E aí? Oi? A Diandra, lá do Amazonas, lembra que ela mandou beijo? Ela está dizendo que Uhum. a explicação é maravilhosa. Olha que Ah, que legal. bom, fico muito feliz. A ideia, a cabecinha está praticamente pronta, né? Faltando só dois detalhezinhos, que é a franjinha, que também está lá no molde. O detalhe da franjinha. E aqui, eu lembra que eu falei que tinham duas camadas do feltro, né? No rabinho de cavalo dela. Eu vou pegar, usar minha cola de silicone e vou colar. E aí ela vai ficar durinha. Quem quiser fazer também, da outra eu fiz com o termocolante, Tech Label, tá? Mas aí, quem não tiver o termocolante, pode utilizar a cola de silicone. Aí você passa em toda a volta aqui, ó. Quem quiser também pode fazer ele cheio, faz a costura, né? O pontinho caseado e enche. Mas aí eu fiz coladinho.
Bacana, uma ótima opção, né, para quem precisa fazer várias peças. Várias. Mas se E aí, você vou quiser fazer a mesma. termocolante, cola, tudo isso, gente, você encontra no site da Santa Fé. Então não deixe de dar aquela espiadinha. Vai lá, a Santa Fé vai colocando aqui vários links para ajudar você. Já vai salvando aí. Quando terminar a live, corre lá, vai lá fazer sua compra. Vai lá e fica louca. E é a venda, né? Já pega um cafezinho, já senta, relaxa e aí vai só curtindo. Vai passando ali, ó, cada aba, né, dos feltros, dos materiais. Que delícia. Ai, gente, olha que graça, presta atenção. E aí eu vou posicionar aqui, ó, a franjinha. É só um detalhezinho que eu achei que ia ficar mais bonitinha e coloquei. Ele vai ficar assim, ó. E aí eu colei com cola quente. Aí eu venho aqui, ó, com a cola quente, dou só um piquezinho. Venho aqui, colo. A mesma coisa eu vou fazer aqui do outro lado. E nosso rostinho tá todo prontinho. Que gracinha, olha isso. Vou reservar aqui ao lado para a gente ir para os bracinhos. O bracinho eu fiz o mesmo esquema. Fiz a costura reta e vou desvirar. Esse aqui já tá prontinho, cheio. Eu vou só fazer nesse aqui para vocês verem. Como que adianta também, sabe? Eu sei que tem muita gente que não tem máquina de costura e faz tudo à mão. Não é para Verdade. ficar triste, tá? Dá para É, fazer na máquina, na não, tem mão. turminha também, Laís, que gosta de fazer à mão, né? Tem pecinhas que eu, mesmo aqui no ateliê, eu prefiro fazer à mão. A Mas quando são Lisiane peças está assim perguntando, grandes. Laís, para você, qual é o valor de venda de uma peça com esse tamanho e com essa qualidade? Eu sei Tá. que depende muito da região, né? Cada região tem um valor e tudo mais, mas só para ter uma ideia, você saberia dizer? Aqui em Recife é em média de 60 a R$ 90 uma peça com esse tamanho. Bacana. Mas aí varia muito, né? Tem gente que vende fora daqui de Recife por 120, 150. Vai depender muito do potencial do cliente e da região, né? Entendi. Verdade, mas Então, valoriza já. o seu trabalho, viu, Turminha? Eu falo isso toda live, até entrar na mente de vocês. Valorize, valorize o seu trabalho. É um trabalho exclusivo, dá trabalho, seja costurado na máquina, seja costurado à mão. Valorize. A pessoa quer um produto assim, ela precisa pagar pelo seu trabalho. Exatamente. E aí também vocês têm que calcular também de acordo com o que vocês gastam para fazer a peça, né? Porque, digamos, o feltro, o valor do feltro aqui é diferente do de São Paulo, do de outras regiões. Claro. Então vocês têm sempre que calcular em cima do que vocês gastam, né? Verdade. Isso mesmo. A Dina tem um trabalho maravilhoso também de feltro. Eu vira e mexe, estou olhando lá as redes dela. Parabéns pelo trabalho. E ela está dizendo: eu valorizo o meu trabalho. Isso mesmo. Tem que se Muito valorizar. bem. Verdade. Se a gente não valorizar, ninguém vai valorizar por nós. Verdade. E eu vou falar como falava um gerente de uma empresa que eu trabalhei quando eu vendi os chinelos decorados, né? E ele falava assim: ó, se não vender na hora, não é tomate para poder liquidar no final da feira. É um produto que não vai estragar. Então você pode vender para outra pessoa que valorize o seu trabalho. Né? E eu Isso. guardei isso para a vida inteira. Então, daí eu virei, né, o bracinho. Fiz o mesmo esqueminha que eu fiz no corpo. Aqui não tem muito segredo porque não tem manguinha, né? Então não tem tanto detalhe para mostrar aqui no bracinho, mas realmente desvirar, encher. Aí tem gente que me pergunta assim: "Ah, você costura todo na máquina e desvira, mas fica sempre uma abertura." Toda abertura que fica
exceto no pescoço, porque não precisa, porque quando você colocar o rostinho vai esconder. Eu sempre fecho com o ponto atrás, e aí fica assim, ó. Eu deixei aberto aqui em cima, como tá esse, e aí eu fecho com ponto atrás, não, desculpa, com ponto invisível. Ah, tá. E aí eu venho aqui, linha agulha normal, dou meu nozinho. Foi um ponto que eu custei a aprender. Bacana. Deixa eu ver se a turminha tá gostando aqui. Escrevam aqui se vocês estão gostando. Se vocês já curtiram essa aula, para que a aula da Laís fique cada vez mais longe. Imagina um amigo seu aí, ó, procurando alguma coisa, um artesanato para fazer, e de repente, pá, por conta de você ter compartilhado ou curtido a aula, essa aula chega para essa pessoa e ajuda essa pessoa. Não é maravilhoso? Verdade. Né? Eu sempre digo, seja ponte de bênção. Se você não tem, às vezes a gente não está vendo o bem que a gente está fazendo. E é tão fácil, não precisa, não paga nada, né? Curtir o trabalho de um professor, pode ser que amanhã a gente esteja aqui, ó, nesse mesmo canal aqui, pedindo para curtir o seu, com o maior carinho. Eu peço mesmo, de coração. Então, eu estou fechando aqui com pontinho invisível. Esse pontinho é o máximo, né? É, eu demorei para aprender ele, mas depois que eu Eu aprendi, nunca também mais eu me. demorei muito para aprender a fazer esse pontinho, mas eu uso nas minhas costurinhas básicas, né? Que às vezes precisa. Gente, é sensacional. Pronto, fechei os dois bracinhos, estão prontos. Aí eu vou reservar aqui ao lado e a gente vai para o sapatinho que eu já deixei pronto, Dea. O sapatinho não tem segredo, tá? Eu utilizei aqui, não sei se vai dar para ver, papelão. Aqui embaixo para fazer a solinha, que também já tem nos moldes, já tem a medida certinha da sola. Eu Tá. utilizei duas vezes, né, para cada sapatinha, duas vezes o recorte do molde da sola em papelão para ficar firme. E aí vim com a parte de cima do feltro, né, do sapatinho, fiz o ponto caseado em toda a volta. Esse aqui já tá cheinho. Vou fazer a mesma coisa nesse e a gente já vai montar nossa boneca. Oba. Nossa coelhinha Luli. Ah, foi uma confusão aqui para escolher o nome dessa boneca. Foi mesmo? Eu tenho dois filhos, né? Eu tenho Lívia com 13 anos e tenho Lucas com 8. Aí ficou naquela confusão. Qual o nome, qual o nome, qual o nome? Eu disse, sabe de uma coisa? Vai ficar Luli. Lu de Lucas e Li de Lívia. E olha, foi a junção, que legal. Foi. E aí não teve confusão. Ó, enchi aqui bem cheinho. Só que lembrem-se de deixar um espacinho aqui para poder encaixar a perninha dela, tá? Mas encho aqui essa bordinha aqui nas pontas para não ficar engilhado. Pronto, pezinhos pronto. Agora a gente vem com o corpinho. Não tem muito segredo aqui, é só fazer o encaixe direitinho. Com calma, para não esgalçar muito o O feltro, sapatinho né? é. Isso. Ai, Vai gente, ajeitando como com faz, calma. né? A gente assistir assim, fazendo assim, olha, pedacinho por pedacinho, não é demais? Olha a Paula, Paula Duda, lindona. Ai, minha Beijo amiga pra conterrânea. você. A gente ama demais essa pessoinha. É. É maravilhosa. Me ajudou muito, viu, Dé? Ela é uma bênção. Aliás, eu Ela é. digo sempre que a Santa Fé não tem parceiros, é uma família. Normalmente, em todas as lives, a gente vê professores curtindo aula de professores. Eu acho isso um máximo. Eu acho que É isso é incrível mesmo. sensacional. A bonequinha já está posicionada. Eu acho que eu vou ter que levantar um pouquinho, né, Dea? Ou a É, tela. agora você pode levantar um pouquinho, meu amor. Não tem problema não, estamos em casa. Arrume aí a Melhorou câmera. agora, não foi? Isso, deixa eu dar Não, beijinho ainda está baixo, para a né? Deinha Braga, que chegou agora. Demorou, mas chegou. E é isso que é importante. E a aula, gente, fica gravada tanto aqui no Facebook,
fica gravada também no YouTube, para que você possa ver depois, tirar as dúvidas, e lógico, se tiver alguma dúvida, entre em contato com a professora. Olha lá, já está prontinho para a gente montar. Pronto, eu vou só dar um pique de cola aqui atrás, só para fixar o pezinho. Isso aqui é bem prático. E aí, a gente vem para a roupinha. Vou reservar aqui o corpinho ao lado. E a gente vai vir com a roupinha. Na roupinha, vocês vão precisar de 10 gominhos desse aqui, ó. Certo? Tá. E aí, eu também uni na costura reta, que também dá para vocês fazerem colado, dá para fazer costurada à mão, tá? E aí, eu uni os 10 e vou desvirar. E aí, olha que lindeza essa sainha. Que gracinha, gente, olha isso. É uma surra, e aí eu já venho, por isso, né? Gracinha. Eu já venho. Ela encaixa bem certinho aqui, ó. Não precisa nem colocar cola, nem nada. Mas como a gente vai ter o acabamento final, aí ela vai ficar coladinha, vai ficar presinha. Mas ela já fica, tá vendo que eu não usei nada, só encaixei ela aqui no corpinho. Gracinha. Ó, a Wanda Certo? Fornazieri tá aqui também, quero mandar um Ai, beijo. Wanda é maravilhosa. Linda de paixão, né? Um doce, aquelas pessoas que a gente tem vontade de colocar naquele potinho e levar para casa, assim, deixar na bolsa, de tão É verdade. É verdade. Então, já vou vir aqui, ó, Deia, com o bracinho. Eu tô olhando o tempo da live pra gente conseguir terminar. especial. A gente já Fica vem com o bracinho aqui, já cola. tranquilo. Tá. Cola, cola, cola. Agora ficou fácil, hein, gente? Essa parte aí, ó, cola. A saia muito facinho, muito lindinha. Colinha quente, ó, muito rápido, muito Cola fácil. quente. Que lindo, hein? Segura um pouquinho, né? Porque a cola quente é É. cola. Não é cola mágica, precisa segurar um Uhum. tiquinho. E aí eu já vou vir aqui, ó. Eu cortei, eu não tem no molde, tá? Isso aqui. Mas é uma tirinha que tem, acho que tem mais ou menos 4 centímetros de largura. Acho que aqui deve Tá. ter uns 60 de comprimento. E aí eu vou colar. Vou fazer assim, ó. Vou dobrar e vou dobrar. E aí ela vai ficar assim, dobradinha, pra gente poder dar aquele arzinho de jardineira na roupinha. Bonitinho. Aproveitar e mandar um beijo para Sabrina, que está aqui amando a aula, uma profissional sensacional. Eliane também, a Sandy dando boa tarde para a gente. A Solange Guimarães dizendo que a professora Laís explica muito bem, que ela está amando. Ai, que bom. E a Yolanda falou que essa sainha ficou parecendo uma saia para criança de verdade. Quando colocar os detalhes da jardineira, é que vocês vão achar uma criança de verdade. É? E Lucivalda É. está aqui também. Um beijo, Lu. Um beijo para você, meu amor. E aí, aqui é bem rapidinho. Eu não fiz essa parte aqui para mostrar para vocês como é facinho de fazer, porque às vezes a gente tem preguiça de fazer um detalhezinho mais caprichado. Mas aí é bem rapidinho aqui. Eu tô usando cola quente, tô A sua cola dobrando. vai dobrando de um lado e do outro, fazendo uma fitinha dobrada, é isso? Isso. Gente, olha, eu Não que tem não muito sou. segredo. Olha isso, já estou aprendendo tudo com essa professora. Também quem não quiser fazer, ter esse trabalhinho de fazer isso, pode usar fita pompom. Pode usar fita de cetim normal. Pode usar uma rendinha que combine, Pode. né? Uhum. Pode usar o que Fica você tiver bem. em casa. Eu sempre falo, só não fique dando desculpa para não fazer. Porque de repente Exatamente. pega aí pedacinhos de tecido, de uma rendinha que sobrou. Sei lá, gente. Olha, com criatividade, com aquele olhar criativo para suas coisinhas, que eu tenho certeza que vai dar para fazer. E a Eliane falou, Andréia, Ai. esse sotaque na live é tudo de bom, né? Eu sou Ai, apaixonada. que delícia. Que delícia, de verdade mesmo.
Eu estou tão feliz, Dé, que eu já estou retornando minhas atividades, né? E aí, começar com a live dessa no seu programa. Eu vou pedir, meu amor, para você levantar assim um pouquinho, que como você levantou agora a câmera, para as meninas olhar na sua mão, como é que você dobrou? Isso. Tá. Ah, tá vendo aqui? Aqui dá para ver bem direitinho. Tá dando isso. Ela passou cola, gente, pegou de um lado e do outro e Deixa eu fechou. mostrar. Acho que eu Para mostrando ficar uma assim fica mais tirinha. fácil. Ó, passei aqui na pontinha e vou dobrando. Ó. Ótimo, perfeito. Acho que agora não tem Dobrei de um segredo. lado e vou dobrar do outro. Pronto, vai ficar assim, ó. E aí, daí eu vou vir aqui na minha roupinha. Vou dar um piquezinho aqui atrás de cola quente. Tá. E vou colando essa tirinha. Quando vocês forem colar essa tirinha, não cola muito aqui em cima, nessa parte de cima aqui. Cola mais na parte de baixo, que aí vocês vão entender o porquê, tá? E Tá aí eu bom. vou passar aqui toda a volta. Quero mandar um beijo para uma querida que eu vi que entrou na live aqui, a Paula Micali. Gente, entra depois, curte essa moça, sensacional. Tá todo mundo babando aqui nos comentários. Você acredita nisso? Que tá todo Ai, mundo que delícia. babando, dizendo que tá linda demais, que a aula tá maravilhosa, a turminha dizendo que recicla tudo, Baba Baby Artes em Feltro, bom demais. Ai, que delícia. Indiane tá Estou muito dizendo que feliz. está retomando o artesanato na vida dela com o feltro agora, e Olha ama que se bom. inspirar, criar e enfeitar. Já te convido a ficar pertinho da Santa Fé, que tem muita coisa boa para você, viu, meu amor? Para te Muita ajudar. aula top. É isso aí. E aí, como eu fiz a tira bem grandona, eu já fiz o cintinho dela. E agora eu vou fazer as alcinhas da jardineira. Eu vou logo, vou cortar aqui ao meio para ficar mais fácil de vocês entenderem o que eu estou fazendo. Ó, tenho duas tirinhas que foi a sobra daqui do cinto, tá? E aí eu vou posicionar ela aqui na frente, ó. Lembra que eu falei para não colar aqui na parte de cima? É exatamente para a gente conseguir encaixar aqui a alça, tá? Então eu vou posicionar aqui, vou dar um pique de cola aqui, ó. Venho com a alça, encaixo. E pressiono. Virei aqui pra mim só pra eu posicionar melhor, tá? Já viro pra vocês. Pronto, ó. Posicionei uma alcinha. Não vou finalizar atrás ainda pra vocês verem. A mesma coisa eu vou fazer do outro lado. Pico de cola. Encaixo a alça. Olha. Olha isso, gente. Fala sério, isso é a coisa mais fofa do mundo. E aí a gente cruza aqui atrás, ó, e faz o mesmo procedimento da frente. Tá. Encaixa lá atrás, passa a colinha e a Lindo peça fica praticamente toda pronta. Vai dar tempo de terminar dela. Vai dar tempo de você terminar, meu amor. Tá todo mundo Pronto, amando. na frente, que bom. Ó, na frente ela tá toda prontinha e atrás também. Agora eu vou encaixar a cabecinha dela. Lembra o que eu falei daquele espaçozinho que a gente fez o pique para poder encher? É exatamente onde a gente vai enfiar o pescocinho, tá? Eu vou baixar o celular aqui para vocês verem melhor. Só um pouquinho. Tá bom. Passa lá. Eu tô Acho que amando agora essa dá pra ver. aula pra você, gente. Olha que coisa linda. Bora encaixar Ó, essa cabeça pra pescocinho, gente ver a peça bora. finalizada. Pescocinho aqui, ó. Pescocinho não, desculpa. O pique que a gente deu, né, encheu. Agora a gente vai posicionar aqui o rostinho. Ó.
Eu só venho aqui na frente, certinho. Aí eu venho com um pouco de cola e coloco aqui, ó, que vai fixar no pescoço. E volto e encaixo. Seguro um pouco. Ó, estou só pressionando um pouquinho. Aqui, ó. O pescocinho. E aí eu já pego o meu cabelinho que tá pra cima aqui. Vou passar cola quente em volta dele aqui. E fecho essa parte de trás. Vou levantar novamente, tá, Déa? Pode levantar, bora levantar. Né? Que a gente ama, a gente quer ver todos os segredinhos para poder fazer igualzinha dela, né, gente? A Cida dizendo que é belíssimo o trabalho, que tá amando. Ai, que Direto de bom. Minas Gerais, São Paulo. Olha que lindeza. Tem pessoa de corações mesmo, porque olha, muito fofa demais. Sila Torres dizendo que a explicação foi perfeita, que a roupinha tá linda. Tá mesmo, né, gente? Linda. Conceição, E o molde aí? tá na descrição da live ou você encontra no blog da Santa Fé junto com um monte. Quando eu digo um monte, é um montão mesmo de coisas lindas lá que a Santa Fé prepara para vocês com maior amor e carinho, viu? E agora a gente vai para os detalhezinhos da coelhinha, né? Que são as orelhinhas, a Tá. tiara, a tiara, as orelhinhas. Só mostrar para vocês aqui. Nas orelhinhas, eu fiz o recheio, usei aqui feltro, né? Duas camadas de feltro para a parte da frente e de trás. Dentro eu usei forrobel e aqui o feltro rosinha para dar o detalhezinho Da da orelha. orelha, tá? Isso, eu deixei um aberto aqui, não toda, né? Para não demorar, só para vocês verem como é que tá o recheio, ó. Feltro, Perfeito. forrobel e feltro. E aí eu vou Tá. terminar de fechar aqui bem rapidinho. Só deixei essa pontinha aqui. E eu quero saber quem está gostando, quem vai fazer, quem já fez uma peça nossa aqui nas nossas lives para postar. Posta, gente. Marca a Santa Fé, marca o artesanato na rede, marca sempre o professor. A gente adora, de paixão. Quero ver quem vai me marcar também, tá? Tô super É ansiosa. verdade. Tem que marcar o professor, tem que marcar todo mundo. Tô fazendo bem rapidinho aqui para não estourar tanto o horário. Lindo. E vocês não esqueçam, gente, ainda está rolando aquela promoção maravilhosa Santa Fé com frete grátis para várias regiões. R$ 149,90 tem frete grátis. Se na sua região não tem, bora juntar aí a sua turminha do artesanato e comprar todo mundo junto, hein? Não fique sem material de qualidade. Pronto, terminei aqui. Vou posicionar já na cabeça dela. Vai ficar aqui. E a outra aqui. Vou fixar com a cola quente. Eu acho que eu vou ter que baixar dela. Pode baixar, meu amor, fique à vontade. A gente quer ver todos os detalhes, né? Baixa, levanta, faz aí do Pronto. jeito que perceba que a gente consegue ver melhor, né? Pronto, estou usando cola quente, vou botar aqui na pontinha e vou posicionar aqui na cabeça. Mesma coisa do outro lado. O Laís, você já viu a Oi. coleção nova de feltros mescla da Santa Fé lá no Nossa, site? eu estou pirada neles. Menina, bora colocar aqui rapidinho para mostrar essa. Gente, é sensacional. Se você não viu, você precisa ir lá, ó. Tá terminando a live, corre lá e vai dar uma olhada nessa surra, porque é uma surra de possibilidades. Quando você olhar, eu tenho certeza que você vai, assim, ó, vai ativar várias ideias aí na sua cabeça. Maravilhosa essa coleção, sensacional. Parabéns para o Luciano,
para toda a equipe aí da Santa Fé, que, olha, pensa no artesão de verdade com o coração. Eu fico muito feliz. Então, vou pegar a tiara, vou posicionar assim que vai ficar melhor para as meninas verem. Vou posicionar a tiara aqui em cima, ó, na pontinha de onde eu colei as orelhinhas. Vou colar também com cola quente. Que não tem muito segredo. E agora a gente vai para o detalhezinho dos pés, que são os coelhinhos no sapatinho. E também não tem o que fazer. É bem prático mesmo. Vou pegar aqui. Ó. Cortei oito pedacinhos desse e uni, tá? Só falta um que eu deixei para unir aqui com vocês. Vocês podem unir com termocolante, com cola de silicone, com cola quente. E aí vem aqui, ó, toda a volta. Lindo demais. E fácil, E né, cola, gente? Tudo direitinho. a mesma coisa com a partezinha rosa, que é o detalhezinho da orelha. Cola. Essa parte final é tudo colado. Não tem costura. Aí a gente ama, né? Porque vai rapidinho, dá para fazer aí mais peças, né? Verdade. Então a gente vai precisar de quatro, né? Orelhinhas, que é dois para cada sapatinho. E aí já estão todas prontas. Oi. Que gracinha. Todas prontas. E aí, como é que eu vou colar isso, Laís, no pezinho? Não tem segredo. A gente vai utilizar cola quente, quer dizer, cola de silicone. Cola quente. E a gente vai dar um piquezinho aqui, ó, nessa pontinha aqui de cola. E vai ter a paciência de segurar um pouquinho. Pra poder, ó. Pra poder colar, né? Olha um pouquinho, isso. Boto bem pouquinho mesmo. E aí eu posiciono aqui, ó, no pezinho. Fala Tô fazendo sério, sem ver. Coisa linda, vocês estão gostando. É, a Fernanda Costa tá perguntando qual é o tamanho da bonequinha pronta. Você fala novamente pra gente? Ela fica, contando com a orelhinha, 35 centímetros. Aí, Fê, 35 centímetros, é grande, hein? E se Ó, tirar já a orelhinha, ficou um gente, pezinho. vira uma Se tirar a orelhinha, ela fica com 30. bonequinha, né? É, então, se tirar a orelhinha, vira uma bonequinha que dá aí para você enfeitar o quarto da criança. Pode usar até outros temas, né? Na parte da tiara. Claro! Lindo demais mesmo. Gracinha, né? Quero mandar um beijo para a nossa pequena artesanática, Sofia, que já trabalha com os feltros Santa Fé, já faz muita arte. Lucas. Eu colei aqui sem ver, mas eu acho que ficou certinho. Ficou. Ficou Tá vendo linda. que não tem segredo? E aí, os olhinhos. Deixa eu só tentar pegar. Lucas, vem cá, por favor, meu filho. Eu esqueci de pegar a meia pérola. E aí, eu vou colar aqui meia pérola preta para os olhinhos. E para o focinho do coelhinho, eu cortei. Deixa eu pegar aqui. Fofura, né, Cibele? Soço, linda demais, né? Claudinha Fernandes amando o detalhe do sapatinho, que mimo, ficou linda demais, né? Eu cortei um triângulozinho arredondado. Tá dando para Tá. ver aqui na minha mão? Sim. Pronto, isso aqui eu recortei à mão, não coloquei lá o molde porque é bem facinho de fazer. É um triângulozinho arredondado, tá?
Aí o que eu fiz? Vou deixar ela aqui um pouquinho. Eu peguei linha normal para fazer o bigodinho do coelho. Aí cortei três pedacinhos. Aí eu pego aqui, ó, o focinho. Dou um pinguinho pequenininho de cola quente aqui, ó. E pego as três linhas que eu cortei. Cuidado para não queimar o dedo aqui, tá? Verdade. Coloquei, aí eu já venho aqui. Dou outro pico de cola e venho aqui, ó, no sapatinho. E coloca Posiciono e colo. gracinha, gente. Ó. Aí você corta aqui a linha, né, pra ficar certinha o tamanho. Linda demais. Acho que sem a lu... Não sei se a luminária é pior ou melhor. Acho que aqui tá melhor, né? Tá, ficou bom. E aqui eu tô tentando apanhar a meia pérola preta. Deixa eu botar uma verdinha pra ver se destaca. Ah, mas aí também é só colar, não tem problema, amor. Pessoas podem utilizar aí a pérola, pode até antes fazer o olhinho como você fez do Ó, rostinho. coloco. Olha que gracinha que fica, gente. Eu não vou colar porque essa aqui é verde, eu quero a preta. Tá E aí você faz a certo. mesma coisa do outro lado. Do sapatinho, no focinho colou, cola o roxinho também, o olhinho, e aí a peça da gente fica pronta. Dá um acabamentozinho, coloca um brinquinho nela. Deixa eu colocar um brinquinho aqui na minha filha. Coloque um brinquinho, isso mesmo. É uma menina, tem Então. que enfeitar, né? E aí a parte Pois de decorar, é. gente, fica por sua conta. Botões, aqueles recortes kawaii que a gente ama da Santa Fé, que vem aquelas Maravilhoso. florzinhas, que você pode Deixa eu montar, colocar levantar aqui. no cabelinho, na tiara. Linda demais. Laís, estou apaixonada pelo seu trabalho, meu amor. Ai, que delícia. Ó, você falou dos recortes kawaii, nessa aqui eu coloquei, ó, Olá, tá as vendo? florzinhas. E aqui também, que tem umas florzinhas do kawaii, que é bem pequenininha, dá pra ver? Dá para ver sim, o detalhezinho lindo. E aí eu usei eles. Dá Sensacional. para fazer bastante coisa com os recortes. Tem muita opção bacana, muita opção bacana mesmo. Nossa, E esses aí estão recortes aqui as estão linda. filhas. Essa coleção aqui é linda também, de estampa de feltro da Santa Fé. Tem várias cores, tem vermelha, tem verde. Linda, dá para fazer uma coleção completa aí, ó, das suas bonequinhas, das suas coelhinhas, porque dá para você ir mudando o tema, né? Fazendo bonequinhas da Verdade. Pantera, com outros temas, muda a tiara, já muda o personagem, enfim, usar a criatividade Verdade. de verdade. Que as aulas da Santa Fé são sempre, as meninas sempre pensam assim, né? Em várias possibilidades, e eu fico muito feliz, né? Eu vi aqui que uma pessoa escreveu, André, eu tô voltando e agora eu volto pro feltro. Então, já te Olha convido, que legal. vai lá no blog, veja a quantidade de aulas, de moldes disponíveis para que você tenha aí uma direção no seu caminho. Eu vou ficar muito feliz aqui de depois contar a sua história. Bora para o sorteio, menina? Bora! Ó, Será que eu primeiro posso ganhar? sorteio. É, ó, é aquele momento que a gente fica assim. Olha, eu Primeiro tô sorteio pirando na batatinha. Eu tô pirando na batatinha com esse pozinho mágico. da tarde. Lindo! Louca! E tem lá no site da Santa Fé. Entra no site para depois não falar, poxa vida, mas ninguém me avisou. Entra no site. Bora fazer o sorteio aí, Gui. Você atrapalhou esse computador, menino? Bora lá. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Primeiro é a frase, hein, gente? Ó, a Diandra Rocha vai lá para Amazonas, hein? Ela estava aqui na live. Eu não acredito, se ela saiu da live, eu vou ficar triste. Ai, nossa, De verdade, não porque ela acredito. interagiu, escreveu, ela estava aqui. Agora você me ajuda a esperar subir o comentário dela aí com a frase completa. E agora é o sorteio do kit da Santa Fé que a gente ama de paixão, até eu. Ó, ó,
que fico feliz. Aí eu coloco tudo aqui no cenário, de tanta felicidade. Ai, Bora? Jesus. Vamos ver. Olha a gente esperando. Cadê? Apareceu. Mariocineia! Mariocineia também estava sumida. Hoje ela estava aqui na live. Basta entrar em contato ou comigo, né, para passar os dados para a Santa Fé, ou entre em contato direto com a Santa Fé, fique à vontade. Tá bom? Vamos esperar aqui ver se essa menina aparece. Vocês vão me avisando aí, hein, gente? E Laís, deixa eu te perguntar: você está voltando às lives com força total com o artesanato? Você tem alguma live programada? Você tem algum projeto aí para já contar para a gente ir te seguindo? Tô com dois projetos em andamento e tô com live agendada com outro parceiro no dia, eu acho que dia 9 agora de março, e aí também uma peça de Páscoa. E aí, me acompanhe lá na minha página, no meu Instagram, e vocês vão ficar por dentro de tudo que vai acontecer. Bacana. E eu não tô acreditando que a nossa amiga não tá aqui. Ela é lá de Não Parintins, tá vendo como acredito. eu lembro? Porque ela não aparece, olha. Já apareceu a Patrícia. Maria Cineia tá aqui, gritando oba, ganhei. Tá aqui. Ganhei. A Diandra tá aqui, apareceu. Apareceu aí para você colocar na tela, Gui. E coisa boa, sorteio feito. Eu fico tão feliz quando sai, gente, de coração. Mas segunda-feira Ah, tem mais, hein? que bom. Segunda-feira a gente tem aula aí com a Janaína Cordeiro, que também é parceiraça da Santa Fé. Tá usando aí os moldes em estêncil para modelar flores em feltro, mas Que flores legal. realistas. É a coisa mais linda. Já quero convidar você para participar. Laís, que Deus Oi, abençoe, meu que amor. a sua criatividade Amém, a nós multiplique. todos. Viu? Que Deus abençoe que você possa fazer outras lives aqui comigo. Eu estou muito, muito feliz. E você me Amém. Quando acompanhou até quiser, é só me agora? convidar. Que o final de semana seja abençoado. E Santa Fé, ó, duas Amém. orações para vocês, para Lu, para Débora, para o Lu, para toda essa equipe linda. Eu não sei o nome de todo mundo, ó. Beijo, beijo no coração de vocês. Mais alguma coisa para Obrigada, dizer, gente. minha linda? Só gratidão a todos que ficaram com a gente. Então, beijo, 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 Um beijo. beijo bem Segunda eu estou de grande. volta. Um lindo final de semana com muita saúde e criatividade para vocês. Bora fazer uma amizade sincera.